Relaciona ho opinión nebe espalha público, ho di crítica a soro atual presidente autoridade região administrativa especial o Ekusiambeno, Katek, presidente raio atual abandona ne serviço no se dá completa estrutura fong raioanian. Representante presidente autoridade raio AZSM Cessante e secretaria regional finanças, adjunta presidente autoridade raio Leonia Monteiro Hateten, mandato secretaria geral Cessante termina e lorong ida fulan janeiro tinang ne, mai be presidente atual se dá que a nomeação ba secretário regional fong. A minha tu informalidade da pública, tamba e a Loron Hira Liba, chefe de gabinete, seu presidente da autoridade, senhor presidente, senhor José Luiz Guterres, chefe de gabinete, senhor Agostino Caet, halo informação e da Katak, a mim la consegue raihela serviço Roma e mos, a mim la consegue handover, a mim la consegue, a mim la abandona a minha serviço, mas bem, informação cerne, la los, a tu clarifica a rede pública, Katak, membro da autoridade, minha mandato 5 anos. Então, Itaúto Atene, Katak, é de 30 de julho de 2019, senhor Dr. Maria Catiri, mandato a nesse presidente da autoridade, Roto Ona, e mos, membro da autoridade na INEM, minha mandato remata ia dia 1 de janeiro de 2020. Também é a Mihal Ona Carta Ida, ia dia 11 de dezembro, Haruka Basso Silêncio, primeiro-ministro, informa Katak, a minha mandato Roto Ona, tui resolução do governo, nebe aprova membro da autoridade para 5 anos, nebe maka remata tiona carta ida ba. E carta ida mos, a me informa ba, seu presidente, seu doutor José Luiz Guterres, para a dehankatak a mini mandato rotona nune, a tu bele hal fale proposta ida ba, seu excelência primeiro-ministro, para bele nomea ona presidente, membro da autoridade FOM. Mas be fulantolo ona, to agora se dá o que é membro da autoridade. Então, a mim sente, membro da autoridade cessante, ser nebe macremata teona, a mim mai culiho, seu silêncio, doutor Mariela Ketiri, katak, fulantolo ona, membro da autoridade cidadão que ia ecusi. Hatamba preocupação ne, atual presidente da autoridade região administrativa especial o Ekusiambeno, Jelus Guterres Ateten, crítica ne, hanesan meuzida, ho di melhora serviço nebe diakliutan iha raioa. Tuir lugu kono ba sekretario regional nebe sedauk simu pose ne, tamba sedauk iha resposta balung husi partidu politiku. Ema ser nebe iha kara kritika dehan la dia, kal favor, kontinua kritika na fatin. Amila iha problemas, sobre ira ne, maibe atu dehan ba imi kataka nomeação secretários regionais, né? A mim, Rein, a minha querida com a surat, vai, a líderes, partidos políticos, Cira, Balo, a mim, Simon, mas Balo, Cidau. Nebe, o respeito toma, nebe, e tem, vai ter instituições políticas e trailer, nem a mim, até agora, Cidau, que rala a nomeação, e nomeação, mas tem que, eu se, processo formal, ainda que se, a mim, se, ralau, mas, bem, até agora, né? E tinha processo participa desenvolvimento, área de desenvolvimento, continua desenvolvimento e itinerário e custo, mas continua na fatem. Salários com lá ela, administração com lá ela. A mim, rala botida que a minha não encanta dia para itinerário. Funcionários contratados na Behuri Ulu, tama cartão. Agora não vou ter a ter. Mas é tão bané assunto Estado. Preciso ir à continuidade. Respeito mais para o povo do Ekusi, a mediança né, estende. E te estende, mesmo que a tenha que estar no cartão, mas bem, a mim lá vele, tamba cartão a saema. Na política era que, Hollywood, quando havia quarto governo, mas, a minha lá avança, né, e agora mas, tem que continuar. Né. Também ainda nem é assunto do Estado, desenvolvimento do curso nos partidos ainda nem. Rototo no Estado de Timor, ainda nem. Atual presidente Raya José Luis Guterres simu pose sefi governo e halorong sanu resintolu fulang novembro tinang ringu rosan resinsia ho di substitui presidente autoridad Raya Cessante Maria Alcatiri. Carinho dos Santos, Maxi Fraga, GMN.